surpreendente o que acontece. Quando Deus decide entrar em ação, Ele faz o impossível, extrai do invisível tudo que é preciso pra te dar vitória, irmão. É surpreendente o que acontece quando Deus decide lutar por você. O inimigo é derrotado, a muralha é tombada. É dele esta guerra, o seu poder nos faz vencer. Eu não sei o que irá acontecer aqui quando Ele mover suas mãos de poder. Algo surpreendente vai acontecer. O clima vai mudar, tudo aqui vai fumegar. O céu irá descer, o seu poder vai dominar. Uma milícia de anjos vai unir-se a nós, pois onde a festa é neste lugar. E mesmo sem entender, você vai glorificar, vai se encher de poder, vai louvar e adorar, vai romper a atmosfera em outra dimensão, transbordar de glória, graça, poder e unção. E no meio do fogo Ele vai trabalhar, operando milagres em quem precisar. Quem chegou aqui chorando vai embora sorrindo, quem chegou se lamentando vai embora cantando, porque algo surpreendente vai acontecer. Vai acontecer maravilhas e milagres, vai acontecer, esse lugar será abalado e você vai ver coisas que nunca sonhou. Mas não tente entender, apenas o meu Senhor vai incendiar com poder que vem do céu e vai balançar com a unção que vem de Deus. Vai se preparando, pois agora é com você. Em nome de Jesus, receba unção e poder. Em nome de Jesus. É surpreendente. É surpreendente o que acontece quando Deus decide lutar por você. O inimigo é derrotado, a muralha é tombada. É dele essa guerra, o seu poder nos faz vencer. Eu não sei o que irá acontecer aqui quando Ele mover suas mãos de poder. Algo surpreendente